Let's get out of here. Ah, Britney Spears. Esse daí é um bom criminal também. Assim, criminal, esse cara, criminal. Ele é muito engraçado. Eu gosto muito desse personagem. Eu gosto muito desse clipe que tem ele essa vibe do Thriller. Né? E, oh, bom, tipo, dá aquela viradinha, ele tem nem um robô. Ah, uma homenagem ao Thriller do Michael Jackson.